ginástica, finais por aparelhos. É a vez da sueca Esberg se apresentar. A apresentação de Stina Lovisa Esberg, da Suécia, terceira melhor das eliminatórias, com uma nota acima de 13,5, ela consegue assumir a liderança, só falta uma no feminino no solo. Parece uma bonequinha ela, né? Muito graciosa, acrobacias com grau de dificuldade não tão altos. Se acompanha novamente, uma rondada, um flick-flack, um duplo mortal grupado, um erro grande ali na aterrissagem. Para mim, deixou muito a desejar na parte de expressão artística. Nessa parte de apresentação, a ginasta ela tem que trabalhar junto com a música. Ela começou junto com a música, quando depois da primeira acrobacia ela foi se distanciando, a música de um lado, a ginasta do outro. Esse trabalho, música e movimento, agora está sendo muito exigido pelo código de pontuação. Finais simultaneamente sendo disputadas, além do solo no feminino, 13,5, a barra fixa no masculino é mais um a se apresentar, mais um atrás do brasileiro. Foi o segundo na ordem dos oito.